anel, tem a mesma carcaça. Então, só precisa daquele anel. Eu só... Não, eu entendi. Eu só não entendi o mesmo corpo. A base dele é diferente, não é? A base é diferente, tem diferença. Se eu tivesse, eu colocava. Não, mas aí eu não estou falando do outro tamanho. Pode ser menor ou maior. Não, não. Tem um outro. Só para ela lembrar de quê? Só para ela ver o que é. Eu preferi o tamanho só. Isso. Yeah.